preocupado. Mas se na dívida eu deixo o cara preocupado novamente. É só liga de frente. Liga pra lá, liga pra lá. Eu chego o ambiente assim na frente. Mas esse salame colateral que vem do gueto, gueto, gueto. Seu adversário, Academia Faz Clube Loa, Abimael Nascimento!
Vamos ao resultado oficial. E o vencedor, por finalização, aos 4 minutos e 8 segundos, Adrian Dutra! Gostaria de agradecer ao